Oi, pessoal! Hoje estou aqui e vou fazer tipos de criança fazendo slime. E se você quer ver esse vídeo, se inscreva aqui no canal e bora lá. Tem aquele tipo de criança que comiza tudo. Aí, hoje eu vou fazer uma slime. Vou usar esse patinho. Vou usar essa cola. Vou jogar bem pouquinho. Vou abrir aqui. E vou jogar bem pouquinho. Ui. Eu acho que tá bom mesmo. Tá. Agora eu vou usar uma tinta. Qual tinta eu uso? Essa ou essa? Já sei. Eu vou usar essa daqui. Tem que colocar bem pouquinho. Ui, tá bom? Se eu precisar pôr um trabalho de escola, cola. E ele não vai ter. Agora, o que eu preciso? Eu não vou usar glitter. Vou usar... Acho que... Vou jogar um pouquinho de bicarbonato. Pronto. Só um pouquinho. Só preciso de bicarbonato para outra coisa. E não tiver mais. Ai. Agora é hora de misturar meu slime. Nossa. Que lindo. Vai ser assim. Mas vai dar certo? Não sei. Eu vou colocar um pouquinho mais de bicarbonato. Vou misturar. Será que eu coloquei muita cola? Não sei. Eu acho que não. Vou continuar. Não tá dando tão certo. Será que a minha slime vai dar certo? Esse é o meu primeiro dia que eu faço slime. Não sei. Vai continuar mexendo. Vou usar um pouquinho de coisa porque tem só um pouquinho. Deixa eu continuar. Vou precisar de mais. Eu tenho que jogar muito, senão não fica bom meu slime. Aí agora eu vou pegar um pouquinho
bicarbonato. Só pra jogar um pouquinho mesmo. Não dá muito certo meu slime. Agora só mais um pouquinho. Senão fica muito mole. Bicarbonato. Você tá um pouquinho mais do que devia, mas tudo bem. Pelo menos vai dar certo, né, slime? Né? E eu acho que eu joguei muita cola. Mas agulha. Eu vou ter que fazer com essa colinha mesmo. Agora eu não vou conseguir fazer mais meus slime. Eu coloco tanta cola. Mas também eu acho que ficou um pouquinho mais pouco, né? Eu gosto do jeito que eu gostei. Desse jeito já tá bom. Eu vou pegar um pedacinho. Faço assim. Mas eu vou misturar mais um pouquinho. Pronto. Acho que já tá boa pra pegar na mão. Essa minha slime. Nossa, tá tão boa de pegar na mão. Vou fazer minha slime. Tá tão boa de pegar na mão. Minha slime ficou tão boa. Vou pegar aqui. Eu tenho que economizar. Que bom. Tá ficando bem. Não tá ficando muito, mas eu gostei da minha slime. Ai, a minha slime é tão linda. Isso é minha mão, né? Mas tudo bem. Tem aquela menina que não consegue fazer nem uma coisa rosa porque ela é patricinha. Ai, agora eu vou fazer uma slime. Eu vou começar colocando cola. Vou abrir. Vou colocar. Tá bom. Tenho que colocar muita cola que eu vou fazer slime rosa bem bonito. Também não pode faltar uma coisa. Aqui eu vou começar com minha tinta. Também que eu não suje minha mão. Posso fazer cachorro quente pra ti? Tá bom. Que também eu não quero colocar muita coisa. Pronto. Eu vou mexer. O meu slime está ficando lindo. Ai, é tão lindo o meu slime. Tive uma ideia.
Agora que eu já misturei, eu não vou colocar bicarbonato. Eu vou colocar uma pitadinha de glitter, é claro. Eu vou abrir meu glitter, vou colocar. Mas eu coloco. Pronto, está bom de glitter, porque eu coloquei pouco glitter, mas eu vou colocar mais um glitter. Por isso que eu coloquei um pouquinho daqui. Vou colocar esse daqui. Pronto. Coloquei. Olha, sujei minha mão. Nossa. Fazer slime é uma sujeira. Acho que agora já é hora de ativar minha slime. Vou jogar um pouquinho. Mesmo, pronto. Já joguei 3. Tá bom. Eu vou continuar. Será que essa minha slime está ficando boa? Não sei. Mas eu acho que já tá ativando, sim. E não tá ativando nada. Ica. Ica. Não ativou nada. Vou ter que misturar. Vou ter que misturar muito. Nossa, minha mão tá muito suja. Mas vou ter que ativar mais um pouco antes que esse slime não dê certo. Mas tá tão bonita, tão linda. E coloquei demais. Mas pelo menos minha slime vou ativar logo. O que importa é minha slime ativar. Então vamos continuar. Minha slime está ficando tão linda. Ai. Minha slime está ficando tão linda, mas essa roupa não combina. Mas tudo bem. Eu vou continuar misturando minha slime. O que importa é o que dá certo. Essa paciência de fazer slime. Ah, meu Deus. Vou ter que colocar aqui, né? Tá tão bom fazer slime, mas perda a paciência. Tá fazendo slime. Vou continuar. Vou continuar fazendo essa slime, né? Eu vou pegar. Está quase ativando meu slime. Tem que pegar na mão ela. Por pedacinho por pedacinho. Leca, vou ter que lavar minha mão depois.
de fazer esse slime. Por que eu tenho que fazer esse slime? Tá quase dando certo. Que bom. Pronto. Eu tô fazendo isso com ela. Já tá dando certo. Peguei um pedacinho. Peguei um pedacinho por pedacinho. Está tão bom fazer esse slime. Ele cara, usei toda a minha mão. Estou usando minha mão, mas pelo menos eu tô fazendo slime. Vou continuar. Esse daqui tá ficando uma meleca, nem vai dar certo. Eu acho que eu vou ter que pegar na mão. Aqui toda a minha mão. Mas pelo menos isso não tá dando certo. Vou colocar tudo aqui. Essa slime. Tirar da minha mão, né? Senão vai ficar toda grudada na minha mão. Eu não vou gostar dessa slime. Por que eu fui fazer essa slime? Vou ter que misturar. Eu tô misturando até esse slime e dá certo. Tô misturando na mão. Vou jogar um pouquinho mais. De coisa que não dá certo. Vou jogar mais um pouquinho. Joguei demais. Esse slime está fazendo uma melequeia. Depois vou ter que pegar nessa slime. Socorro. Ai, socorro, essa slime está ficando cada vez mais melequenta na minha mão. O que aconteceu? Na minha mão. Minha mão bem desateada tava. Ai, por que eu fui inventar fazer esse slime? Ai, e agora? Eu vou ter que tomar um banho e dar teia de novo. Slime. Esse tipo de slime. Ai, o meu slime rosa. Não deu certo. Mas esse slime tinha que dar certo. Eu não quero mais tocar nesse slime.
Então, pessoal, foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixe seu like, se inscreva aqui no canal. E tchau, tchau!